Comissão Anticorrupção CAC lhe equipa medida de prevenção no combate à corrupção e a segunda Loronçano Lourenço Rito, fula no outubro, tina em Rihunrua, Ruano Lourenço Rua, halotam busca no apreensão, ba documento e a gabinete ministro assunto parlamentar no comunicação social MAPKOMS Francisco Pereira da Costa Zerônimo, hori haclean investigação, ba caso instalação setbox RTTL. Bem hira toi a palácio governo, equipa CAC Nien, diretamente, tama ba gabinete MAPKOMS, hodi halo explicação kono ba razão sirania presença iha gabinete ne. Investigador CAC, nebe lidera busca no apreensão, ne halo tiha explicação ba sirania investigador, ba sirania presença, continua halo serviço hodi recolha evidência sira, liu ba documento sirania be iha relação, ho instalação setbox RTTLP. Equipa CAC nebe acompanha husi Polícia Serviço Investigação Criminal Nacional Halo Mos identifica ba ministro Francisco Zerônimo hodi halo apreensão ba documento box rua inclui computador ida homarca MEC. Hafoin halo apreensão iha gabinete MAPKOMS CAC tula mos ministro ne ba iha nye serviço fatin ka gabinete Federação Futebol Timor-Leste FFTL hodi halo mos apreensão ba documento importante balun. Ramata husi FFTL, equipa cá continua com o ministro Ney, Bahia na residência e Relixá, onde continua a apreensão do documento Siranebe e a relação, o caso instalação setbox RTTLP. Antes Ney, baseia ba mandado busca no apreensão, o detenção Rússia Tribunal, Comissão CAC, lhe Rússia equipa medida prevenção no combate à corrupção e a quarta Loronçanulo Resenrua, Fulan Outubro, Tinan Rihunrua, Ruanulo Resenrua, detém no Borgol assessor MAPKOMS ho inicial GDS inclui na imba companhia Dili Eternal Innovation Information LDA ho inicial MCS relaciona o caso instalação setbox RTTLP. E o processo primeiro interrogatório e a Tribunal Distrital Dili, Ministério Público e a minha alegação. O Tribunal ato aplica medida prisão preventiva ba assessor MAPKOMS né, no na imba empresa o inicial MCAC. Alegação, né? Ministério Público considera iha indício forte, tamané russo tribunal ato aplica medida prisão preventiva, rodi assegura parte sira ba investigação. Enquanto russo parte defesa, russo tribunal ato aplica medida neve justo, tamba parte sira colabora com justiça. Primeiro interrogatório, né? Taca ba público, mas bem Ministério Público promove arquido na rua o crime lima, macanessa abuso de poder, branqueamento capital, fraude fiscal, participação econômica, negócio no conflito ba interesse. Tribunal Distrital de Rússia Despacho ICOS aplica medida apresentação periódica no medida proibição, ausência ba arquido será. Reportagem hatutan.com.